bens e direitos não se atualiza custos. O custo que deve constar na declaração de bens é aquele da época da aquisição, exceto em casos que esse bem é adquirido parcelado, que você vai agregando ao bem todos os pagamentos efetuados anualmente. Também há o caso de benfeitorias. Toda vez que você tem uma benfeitoria no seu imóvel, você também acrescenta esse custo ao seu valor de compra.